Você sabe quais países falam a língua portuguesa? Fique até o final do vídeo e se surpreenda! O português é o quinto idioma mais falado do mundo, com cerca de 280 milhões de falantes. A língua tem sua origem relacionada ao galego português, falado na Idade Média, inicialmente na Galiza, comunidade autônoma espanhola, e em Portugal, e difundida para outras partes do mundo com as conquistas territoriais nos continentes africano, americano e asiático. Ao todo, são 9 países que têm como idioma oficial o português. Angola. A Angola é um país localizado no continente africano. O território angolano sofreu influência dos portugueses desde o século XV, tendo sido uma de suas colônias. A independência de Portugal deu-se em 1975. O português é o idioma oficial do país, mas há também outras línguas que possuem estatuto de língua nacional, como o quimbundo, segunda língua étnica mais falada. Brasil. O Brasil é um país do continente americano, especificamente localizado no subcontinente América do Sul. É o maior país em extensão territorial desse subcontinente e o único país da América em que o português é a língua oficial. O território brasileiro começou a ser explorado pelos portugueses em 1500 e tornou-se independente de Portugal em 1822. O português é falado por quase toda a população e foi influenciado por línguas nativas e outras línguas do continente europeu. Segundo o IBGE, há no Brasil cerca de 305 etnias que falam aproximadamente 274 línguas diferentes, sendo essas línguas nativas. Cabo Verde. Cabo Verde é um país localizado próximo à costa africana. O território foi inicialmente explorado pelos portugueses, que o colonizaram, tornando-se independente de Portugal em 1975. O idioma oficial do país é o português, mas no país é falado também outras línguas, como o crioulo, cabo-verdiano, francês e inglês. Guiné-Bissau. Guiné-Bissau é um país localizado no continente africano. O território esteve sob domínio português, sendo então referido como Guiné Portuguesa. O país tornou-se independente em 1973, quando houve alteração de seu nome, que adotou o nome da sua capital para evitar confusões com a Guiné, outro país da África. O português é a língua oficial do país, falado por cerca de 27,1% da população. A outra parte da população fala crioulo, uma língua nativa. Guiné Equatorial. Guiné Equatorial é um país da África. Os portugueses colonizaram e exploraram o território do país em 1471. Permanecendo nas mãos dos portugueses até meados de 1778, sendo cedido à Espanha. O português é uma das línguas oficiais
juntamente ao espanhol e o francês. O país entrou para a Comunidade de Países de Língua Portuguesa em 2014. Moçambique. Moçambique é um país localizado no continente africano. No ano de 1498, o território foi reconhecido por Vasco da Gama e anexado ao Império Português em 1505. A independência de Moçambique deu-se em 1975. A língua oficial é o português. Contudo, outras línguas nativas também são faladas no país, como o Macuá, Tissonga e Sena. São Tomé e Príncipe. São Tomé e Príncipe é um país localizado na África. O país constitui uma ilha e foi descoberta pelos portugueses em 1470, tornando-se colônia de Portugal ao longo do século XVI. A independência de São Tomé e Príncipe ocorreu em 1975. A língua oficial do país é o português e cerca de 98% da população falam a língua. Há no país falantes de outras línguas, como o forro, o crioulo, cabo-verdiano e o angolar. Timor-Leste. O Timor-Leste é um país do continente asiático, colonizado pelos portugueses em meados do século XVI, sendo conhecido até então como Timor Português. O país tornou-se independente em 1975. O português é uma das línguas oficiais do país, juntamente com o Tetum. Além dessas duas línguas, são faladas outras 31 línguas no país, como o Baikeno, Fataluco, Idalaca, Mambai, entre outras. Portugal. Portugal é um país localizado no continente europeu, cujo território foi ocupado por povos como os celtas, galaicos e lusitanos. O país foi responsável pela colonização de diversos territórios, inclusive do Brasil. A língua oficial é o português, adotado em 1290. É falado também em Portugal o mirandês.